Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano, Vatican Media, que transmite da Cidade do Vaticano a oração mariana do Ângelus deste domingo 21 de agosto, conduzida pelo Papa Francisco. Dos estúdios da Rádio Vaticano, Vatican Media, Mariângela Jaguraba, nós agradecemos a assessoria do nosso técnico Adriano Vitali e do coordenador Alessandro De Carolis. Saudamos as pessoas que nos acompanham pelo rádio, pela televisão e internet, através do portal Vatican News e os nossos amigos do Facebook e YouTube. Uma saudação especial às emissoras que, a partir deste momento, estão coligadas com Vatican Media: Rádio Aparecida, TV Aparecida, Rede Canção Nova de Rádio e Televisão, Rede Milícia da Imaculada e Rede Milícia SAT, Rede Fraternidade do Rio Grande do Sul, Web Rádio e TV Nacional em Palmeira dos Índios, no Alagoas, Web TV Tropicana da Paraíba, Rádio Web Mãe do Salvador, Rádio Fé e Luz de Campinas, São Paulo, Rádios e TV Evangelizar de Curitiba, no Paraná, Rádio SOS Vida e WN TV. Saudamos também as emissoras que nos retransmitem no continente africano: Cabo Verde, Angola, Rádio Pax em Beira, Moçambique e Rádio Salmance na Guiné-Bissau. Sejam todos bem-vindos a esta transmissão. Nós estamos vendo as imagens da Praça São Pedro, onde os fiéis estão reunidos esperando o Papa Francisco, que daqui a pouco dará início ao Ângelus deste domingo. Estamos vendo agora a janela da Residência Vaticana, de onde o Papa fará o Ângelus dominical. E nós aproveitamos, enquanto nós aguardamos o Papa, aproveitamos este momento para recordar que neste sábado a Santa Sé autorizou a abertura do processo de beatificação do padre Cícero Romão Batista. O anúncio foi feito pelo bispo da Diocese de Crato, no Ceará, Dom Magnus Henrique Lopes, durante uma grande romaria que se realiza todo dia 20 em Juazeiro do Norte. Eis então o que disse Dom Magnus neste sábado sobre a abertura do processo de beatificação do padre Cícero Romão Batista. Queridos filhos e filhas da Diocese do Crato, romeiros de todo o Brasil, é com grande alegria que vos comunico nesta manhã histórica que recebemos oficialmente da Santa Sé, por determinação do Santo Padre, o Papa Francisco, uma carta do Dicastério das Causas dos Santos, datada do dia 24 de junho de 2022. Recebemos a autorização para a abertura do processo de beatificação do padre Cícero Romão Batista, que a partir de agora receberá o título de Servo de Deus, disse o bispo de Crato durante a romaria. E eis o Papa Francisco, que da janela da Residência Vaticana saúda os fiéis na Praça São Pedro. Queridos irmãos e irmãs, bom domingo. Na passagem do Evangelho de Lucas, da liturgia deste domingo, alguém pergunta a Jesus: são poucos aqueles que se salvam? E o Senhor responde: façam todo o esforço possível para entrar pela porta estreita. Porta estreita. A porta estreita é uma imagem que poderia nos assustar, como se a salvação fosse destinada apenas a poucos eleitos ou aos perfeitos. Mas isso contradiz o que Jesus ensinou em muitas ocasiões. De fato, um pouco mais adiante, ele afirma: muita gente virá do Oriente e do Ocidente, do Norte e do Sul, e tomarão parte à mesa no Reino de Deus. Portanto, essa porta é estreita, mas está aberta para todos. Não se esqueçam disso. Aberta para todos. A porta está aberta para todos. Mas para entender melhor o que é essa porta estreita, é preciso se perguntar: o que é essa porta estreita?
Jesus pega a imagem da vida daquela época e provavelmente se refere ao fato de que, ao cair da noite, as portas da cidade eram fechadas e apenas uma, menor e mais estreita, permanecia aberta. Para voltar para casa só se podia passar por ali. Pensemos então quando Jesus diz: Eu sou a porta. Quem entra por mim será salvo. Significa que para entrar na vida de Deus, na salvação, é preciso passar por Ele, não de outro, mas por Ele, acolher Ele e a Sua palavra. Assim como para entrar na cidade era preciso medir-se com a única porta estreita que permanecia aberta, assim a do cristão é uma vida à medida de Cristo, fundada e modelada nele. Significa que a medida é Jesus e seu Evangelho, não o que pensamos, o que nós pensamos, mas o que Ele nos diz. Portanto, se trata de uma porta estreita, não porque seja destinada a poucos, não, mas porque ser de Jesus significa segui-lo, comprometer a vida no amor, no serviço e no dom de si, como ele fez, que passou pela porta estreita da cruz. Entrar no projeto de vida que Deus nos propõe requer restringir o espaço do egoísmo, reduzir a presunção de autossuficiência, baixar a estatura da soberbia e do orgulho e vencer a preguiça para atravessar o risco do amor, mesmo quando envolve a cruz. Pensemos concretamente nos gestos de amor cotidianos que realizamos com dificuldade. Pensemos nos pais que se dedicam aos filhos fazendo sacrifícios e abrindo mão do tempo para si mesmos. É a porta aberta, a porta estreita, aberta. Pensemos nos que cuidam dos outros e não apenas dos próprios interesses. Quantas pessoas são assim boas? Pensemos nos que se dedicam ao serviço dos idosos, dos mais pobres e dos mais frágeis. Nos que trabalham com afinco, suportando dificuldades e talvez incompreensões. Pensemos nos que sofrem por causa da fé, mas continua rezando e amando. Nos que, em vez de seguir seus instintos, respondem ao mal com o bem, encontram a força para perdoar e a coragem para recomeçar. Estes são alguns exemplos de pessoas que não escolhem a porta larga de seu próprio conforto, mas a porta estreita de Jesus, de uma vida passada no amor. Estes, diz hoje o Senhor, serão reconhecidos pelo Pai muito mais do que aqueles que acreditam que já foram salvos e, na realidade, na vida são trabalhadores da injustiça. Irmãos e irmãs, nós de que lado queremos estar? Preferimos o caminho fácil de pensar apenas em nós mesmos? Ou escolhemos a porta estreita do Evangelho que coloca em crise o nosso egoísmo, mas nos torna capazes de acolher a verdadeira vida que vem de Deus e nos torna feliz? De que lado nós estamos? Que Nossa Senhora, que seguiu Jesus até a cruz, nos ajude a medir nossa vida nele para entrar na vida plena e eterna. Et concepite de Spirito Sancto. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen.
ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. Udini et ficiamur promissionibus Christi. Gratiam tuam, quae sum Domine, mentibus nostris infunde, ut angelo annunciante, Christi Filii tui, incarnatione coniovium, per passionem eius et crucem, a resurrectione gloriam perducamus. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defuntis, requiem aeternam donei Domine. Et lux perpetua luce a Teis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Ex hoc nunc et usque in saeculum. Aiuterium nostrum in nomine Domini. Qui fecit celum et terram. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Amen. Os fiéis carinhosamente saúdam o Papa Francisco. Fratelli, mie sorelle. Queridos irmãos e irmãs, acompanho de perto, com preocupação e dor, a situação que se criou na Nicarágua, que envolve pessoas e instituições. Gostaria de expressar a minha convicção e o meu desejo de que, através do diálogo aberto e sincero, seja possível encontrar as bases para uma convivência respeitosa e pacífica. Peçamos ao Senhor, por intercessão da Puríssima, para que inspire no coração de todos esta concreta vontade. Queridos irmãos e irmãs, saúdo todos vocês, romãs e peregrinos de vários países, grupos paroquiais e associações, em particular, saúde à comunidade do Pontifício Colégio Norte-Americano. Especialmente os novos seminaristas que chegaram, e os exorta ao compromisso espiritual e à fidelidade ao Evangelho e à Igreja. Saúdo as consagradas da Ordem Virgem, Ordo Virginum, e as encorajo a testemunhar com alegria o amor de Cristo. Saúdo os fiéis de Verona, Trevignano, Patissolo, os jovens de Paternò e os do caminho da Via Lucis, que, apoiados pelo exemplo dos santos da porta ao lado, encontrarão os pobres que vivem nos países, nas estações ferroviárias. Saúdo também os jovens da Imaculada. Perseveremos na proximidade, na oração pelo povo ucraniano, que está vivendo uma grande crueldade. Desejo a vocês um bom domingo e, por favor, não se esqueçam de rezar por mim. Bom almoço e até logo. E o Papa, então, saúda os fiéis na Praça São Pedro. Papa Francisco, que conclui o Ângelus deste domingo, recordando a situação na Nicarágua e também na Ucrânia. Um paio de minutos a chiudere, grazie. Os fiéis, neste momento, estão deixando a Praça São Pedro, saudaram o Papa e participaram deste domingo, deste momento de encontro dominical com o Santo Padre. Estamos vendo as imagens da Praça São Pedro, que alguns fiéis já estão deixando a praça. E nós concluímos este Ângelus, agradecendo a sua sintonia aqui com a Rádio Vaticano, a sua participação, sua presença, e desejando a você um bom domingo e um bom início de semana. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.